Você já se perguntou como seriam os sons dos planetas do nosso sistema solar? Hoje, vamos explorar um aspecto curioso e misterioso dos nossos vizinhos planetários. Enquanto o espaço é conhecido por seu silêncio, recentes descobertas revelaram que os planetas emitem sons únicos e intrigantes. Mas afinal, como pode um planeta gerar um som? Cada planeta emite ondas de rádio e vibrações que, quando captadas e convertidas, podem ser ouvidas por nossos ouvidos humanos. Imagine essa sinfonia espacial, de tons agudos estranhos como os de Vênus, aos sons graves e profundos de Júpiter. Nossa orquestra cósmica está repleta de surpresas. Agora, feche os olhos e deixe-se envolver pela melodia única de cada planeta. Explorar o som dos planetas nos lembra de que o cosmos é um lugar cheio de maravilhas ocultas. Cada planeta tem sua própria voz, própria canção cósmica, oferecendo-nos uma perspectiva única de sua natureza e características.